Olá, pessoal! Iniciando mais uma prosa cultural com assuntos desafiadores. Inclusão, acessibilidade. Eu estou aqui com uma pessoa que é especialista nesse assunto para falar com a gente. Seja bem-vinda, Edmárcio. Prazer estar aqui, Joana, com você para a gente bater esse papo. Mas é um desafio mesmo falar desses assuntos? Porque esses assuntos vão além da universidade, não é, Edmárcio? Sim, essa é a temática mais importante hoje, né? As instituições, elas estão discutindo inclusão e acessibilidade, seja na empresa, seja, né, nos vínculos familiares, no sentido pessoal, profissional, religioso. Enfim, a sociedade hoje discute, né, como ser uma sociedade mais inclusiva e que tenha oportunidades para todas as pessoas. Eu costumo falar que, às vezes, a ideia de inclusão e a ideia de acessibilidade, ela fica muito associada à questão física. E não é só isso, não é, Edmárcio? Não é só isso. Quando a gente fala de inclusão, nós estamos falando, né, de uma sociedade com espaço, né, e oportunidades para todos. Isso. Você falou duas coisas que eu adorei, essa dicotomia. Espaço e oportunidade. Não adianta ter o espaço, a estrutura, se eu não consigo incluir, que é a palavra-chave dessa prosa. Isso. Assim, historicamente, a gente, né, tem um momento na história que se falava de integração. O que era integração? Pessoas diferentes, por diversos motivos, no mesmo espaço. Mas elas não estavam incluídas. Estar incluída é um passo a mais, no sentido de que essas pessoas, além de compartilharem os espaços na sociedade, elas têm a oportunidade de, nesses espaços, ter voz e vez. Então, elas, de fato, participam da sociedade, né, a partir de uma organização dessa sociedade para receber todas essas pessoas. Às vezes, o conceito que as pessoas trazem está voltado para a integralidade, porque pensa que é a reunião de todos no mesmo espaço, porém, a gente esquece das particularidades de cada um, não é? Isso. E isso se deu muito, essa mudança dessa concepção de integração para inclusão, porque chegou-se num momento que se percebeu que essa discussão da inclusão não é necessariamente somente de pessoas com deficiência. Esse grupo é o grupo que trouxe essa discussão a partir de movimentos sociais, claro, né, por disputa, por direitos, organização de associações como a APAE, né, que historicamente todo mundo conhece, mas se percebeu que não é somente esse grupo. Então, hoje nós temos diversos grupos sociais que historicamente são excluídos dos processos por diversos motivos, e que se organizaram também, né? Então, quando a gente aumenta o leque das pessoas que querem oportunidade para participar da sociedade, a gente passa a pensar numa sociedade inclusiva, com espaço e voz para todos. Eu acho esse discurso maravilhoso e, com certeza, na prática ele é mais eficaz e é algo que a gente tem que fazer acontecer, não é, Edmárcio? Nas pequenas atitudes do nosso dia a dia, porque a gente espera uma inclusão muito governamental e esquece das nossas práticas diárias, não é? Sim, e isso que você fala é importante, né? Porque cabe ao governo fazer isso para os espaços públicos. Claro. Né? Mas as instituições também podem colaborar nesse processo, né, dentro da sua organização. Então, por exemplo, a Univali. A Univali tem uma política, né, institucional de inclusão e acessibilidade, em que se estabelece metas a curto, médio e longo prazo para atender a toda a comunidade acadêmica. Então, a perspectiva é que, nesse período, né, a partir de 2021, quando esse plano foi aprovado pelo Conselho Universitário, é que a universidade seja, de fato, um espaço inclusivo, né, e com acessibilidade para todos. E isso envolve, né, a participação de toda a comunidade acadêmica. Então, por exemplo, nesse semestre, os cursos estão discutindo essa temática nos seus seminários integradores. Então, não é somente uma decisão institucional. A instituição entende a importância, faz um plano, e aí cabe aos cursos, né, todos os alunos, todos os professores, fazer essa discussão para que a gente possa ter uma universidade, de fato, inclusiva, né, para todos. E é claro, quando a gente discute, quando a gente traz isso em debate, o assunto deixa de ser só algo cristalizado no papel.
Sim. Eu acho que a dinâmica de discutir é fazer também com que a comunidade acadêmica veja as mudanças e consiga inseri-las no seu cotidiano. É, assim, só existe inclusão se as pessoas entendem o que é inclusão e se percebam no processo. Porque, por exemplo, a gente fala nesse plano da universidade, da Univali, em, por exemplo, a acessibilidade atitudinal, que é um dos tipos de acessibilidade previsto nesse documento. O que é acessibilidade atitudinal? Vai falar dos comportamentos, das formas como as pessoas devem se comportar e se relacionar com as diferenças no espaço universitário. Então, isso diz respeito a todo mundo, não é somente um grupo específico. Então, quando se fala de acessibilidade atitudinal, nós estamos falando aí de formas, né, de comportamentos mesmo, de práticas, de relações, né, entendendo que a universidade, além de formar os profissionais para a sociedade, ela forma também esse cidadão, e esse cidadão ele precisa saber se relacionar, né, e isso começa aqui dentro da universidade. Então, acessibilidade atitudinal, todos nós precisamos, independentemente de pertencer a um grupo A, um grupo B, C, né, porque nós precisamos conviver numa sociedade, né, numa cultura que a gente chama de cultura da paz, né, em que as pessoas tenham as oportunidades e, ao mesmo tempo, elas não sofram nenhuma forma aí de preconceito, de violações. Na verdade, permitir o direito que já é, né, nato ali. E muitas vezes a gente questiona tanto e esquece dessa parte que é direito também. Sim. Estar, fazer parte do meio também é um direito, é cidadania. Agora, Edmárcio, eu olho para você, eu lembro de um outro setor muito acolhedor, um setor que todo mundo deve conhecer, Espaço A3. Queria que você falasse um pouquinho desse Espaço A3, desse lugar que, é claro, você, aluno, tem que conhecer também. Isso, esse Espaço A3, né, que é o espaço de apoio ao aluno, né, um setor na universidade, fica no bloco D2, é um espaço dos alunos. Lá a gente tem alguns programas, algumas ações e alguns serviços para o apoio ao estudante da Univali durante a sua trajetória. E isso é um diferencial da Univali, né? O estudante que ingressa na universidade, ele passa a ter o apoio do Espaço A3. O que significa isso na prática? Ele tem apoio pedagógico, né, para além daquilo que o próprio curso oferece, né, que o curso tem o coordenador, o corpo docente, sim, professor de referências. Além disso, no Espaço A3 ele vai ter esse apoio pedagógico. Então, em alguma dificuldade, né, ou uma necessidade muito específica de organização, por exemplo, né, como que eu estudo, eu tenho dificuldade de me organizar. Um norte, não é? Um norte, então. Agora aqui, entrei para a universidade, estou fazendo o curso, tenho dificuldade de matemática. O que acontece, Edmárcio? Então, aí no Espaço A3 a gente vai ter, por exemplo, o programa de aprimoramento acadêmico, né, que é uma oportunidade dos estudantes passarem por uma qualificação específica, por exemplo, em matemática, português e também em algumas línguas, como em língua inglesa, espanhol e libras. Tem certificado? Tem certificado, né, é o diferencial para o currículo desse aluno. Muito, né? Porque ele tem a oportunidade de ter contato principalmente com outras línguas, né, já na formação, e isso é um diferencial, inclusive, para o currículo. Né? Então, é uma série de oportunidades aí que a universidade oferece para os alunos pelo Espaço A3. Então, não tem desculpa para falar que tem muito tempo que eu não estudo, não sei matemática, não sei português, não sei inglês, não sei espanhol. Espaço A3 resolve, não resolve? Resolve. E aí, quando você, né, fala assim, tem muito tempo que eu não estudo, eu tenho medo, eu tenho, né, alguma preocupação. O Espaço A3 também tem um serviço, que é o serviço de apoio psicológico. Isso é muito importante a gente frisar. Muito. Né? As últimas pesquisas, depois da pandemia, pontuaram que os estudantes das universidades estão com muitos processos de sofrimento mental. Né? A saúde muito mental ficou fragilizada. Né? A gente saiu de um contexto, está voltando uma possível vida normal, e aí precisa desse apoio psicológico. Então, o Espaço A3 tem esse serviço de apoio psicológico. Basta ser aluno da universidade, ele manda um e-mail, solicita um horário, ele vai ser acompanhado por uma profissional que é professora e psicóloga, né? E, se necessário, dependendo da dimensão desse processo, ele também é encaminhado para o SPA, que é o Serviço de Psicologia Aplicada, para fazer o seu acompanhamento psicológico. Isso é importante, Joana, porque a gente entende que a saúde mental hoje é a grande preciosidade que os alunos têm. Né? Aprender os conteúdos, se formar, né? Um bom aluno faz isso, mas às vezes ele
precisa ir além. Ele precisa ir além e ele precisa desse cuidado, né, que é o diferencial que a Univali tem, do cuidado com a saúde mental do aluno para que ele possa se formar, né, com qualidade, estando apto para o mercado de trabalho profissionalmente, mas também com a sua saúde mental preservada. Agora, eu posso fazer um convite para o nosso aluno que está assistindo? Passa no Espaço A3, conheça esse lugar acolhedor que vale a pena chegar e tomar um cafezinho, né? Não, com certeza, com certeza. A gente fica aberto de 8 às 21 horas. Qualquer momento você pode, né, na entrada da universidade, né, é o bloco D2, tem uma frente com um espelho, né, enorme, então não tem como errar, é o primeiro bloco na entrada do estacionamento. E ali a gente tem uma série de profissionais da psicologia, da inclusão, da pedagogia, né, esses programas, por exemplo, a monitoria, é lá também, né, vários alunos fazem monitoria já no decorrer do curso e isso é importante até para a carreira mesmo, né, isso é um diferencial para residência médica, por exemplo, né, então a monitoria muito. É um programa que os alunos procuram muito, é também no Espaço A3. Então o Espaço A3 está aberto para todos os estudantes, né, poderem conhecer aquele espaço, nós temos salas de reuniões. Ah, preciso estudar. Posso ir para o Espaço A3 estudar? Pode ir, tem uma sala lá. Você vai entrar, vai estudar, vai ficar tranquilo. Né? Então, é o espaço dos alunos. E é claro que tem a cara desse aluno. E com certeza deve ser a segunda casa dele, não é? Porque às vezes a gente fica mais tempo na universidade do que na nossa própria casa. Isso. E eu convido você, que é aluno da nossa instituição, dá uma passadinha no Espaço A3 e conhecer monitorias, conversar um pouquinho com o Edmárcio e fazer parte desse projeto que, além de acolhedor, também faz com que você se promova, que você se protagonize. O objetivo do Espaço A3 é protagonismo do nosso aluno. Edmárcio, eu gostaria de te agradecer por você trazer um assunto tão gostoso de uma forma leve. Agora, deu até vontade de tomar um café com você depois. Pode ir lá, a gente está aberto. E esperamos todo mundo. Ó, pessoal, um beijo para vocês que nos acompanharam aqui até este momento e até o próximo Prosa Cultural. Até mais! Música